show likezão aí, tropinha. Tropinha. Vamos lá, jogar mais uma. Conta isso com a gente agora. Minha live pegou, até nos cria que se diz que é a pureza. A noite, a mirra de ouro, a mirra de ouro. Anota aí, virei a Deus do céu. Uma escola no Zete. Tentar fugir. Vinha desmaiar. Meu Deus, mas um bebão revoltado, mesmo fiz aqui eu. Ó, nome. Amor do 55, por deixar do carro. Passou a cor. Um ano e 5 meses pra mim. Escola na Best vai subir. Vou montar um time, mano, se eu vou tentar fugir. Vamos montar um time. Ô, amor! Lá na fonte. É? Olhando. São caras dos mano da quadrilha e também da namorada. Olha. Mas o mesmo revoltado, a mesma fita aqui. Ai, no propelão. Vem pra live, rapaziada. Vem que vem. Não vou conseguir. Vou mostrar o time. Sinto colado, Beto. Rapaziada, vem pra cá. Rapaziada, de um capô no cara aqui, ó. Mentira, só dia 90. Cheguei, rapaziada, tá lá comigo lá, ó. Tem doido. Cuidado aí, tropa. Os caras cercou, eu acho. Toma cuidado. Tá lá, ó, tá lá. Pega por trás, pega por trás.
Luteando aí, ó. Valeu, tropinha. Eita. Rapaziada, se inscreve no canal aí, deixa o likezão, hein. Acabei de começar o vidinho aqui. Tô começando a fazer um vídeo no YouTube, pá. Antes eu fazia live só na Animal TV, mano. Tá dando, não sei o que tá acontecendo, que eu tô ficando ruim, tropa. Sei lá, tropa. Sinto cola do beijo. Aí, ó. Não vou pegar lá. Pulou dentro da casa aí, meu parceiro. Pulou dentro da casa aqui, meu parceiro. Tô sem kit, dele. Aqui não, tropa. Arregaça. Deixa o dedo no like, hein? Arregaça a tropinha. Bora que bora pegar a WM. Eu sou muito bom de AWM, só que não. Sou muito ruim. Tropa. Tropa. Primeiramente, um bom dia. Tropa, arregaça aí. Bora que bora, deixa eu ver. Cadê os caras? Toma cuidado aí, rapaziada, não vai no rochadão, não vai de bocão. O cara só vem lutando um capão. Tropa, vou arregaçar o dedo no like. Ai, ó. Não, pra quê? Vá, pô, deixa o likezão, hein. Vap! Nobre apelão! Apeludo! Toma famoso, hein? Famoso. Tropinha.
Tropinha. Regaça o dedo no like, hein? Regaça o dedo no like, hein? Tropinha. Regaça o dedo no like, hein? Regaça o dedo no like, hein? Que você tá pegando a coberta aí? Calma aí, Vitória. Pega um travesseiro aí. Caramba, mano. Ô, oh, fecha a porta aí também. Fecha a porta. Vai logo, Vitória. Não tô brincando com você, não. Tropa, arregaça o dedo no like, hein. Calma aí, tropa. Vou ajudar os mano aqui, ó. Vou ajudar os mano aqui. Tem que ajudar. Ah, vá, o que aconteceu? Não deu nem pra salvar o mano aqui, caralho. Desculpa o palavrão aí, rapaziada. Vá, pô. Vou comprar só M500, mano. A partir disso. Aqui não, aqui não. Pode vir que vai ser tomar, tomar, tomar capão. Roupão. Já deixa o likezão, estoura o dedo. Mano, eu não sei. Capa de ter mais um. Cadê o maluco? Ó, só capa. Só capa de qualidade, monstro, hein? Só capa de qualidade. Só capa, meu parceiro, vá, pô. Chama eles lá. Credo. Rapaziada, deixa o likezão, se inscreve no canal, hein. Tropa. Bora aqui, bora dali que dá isso. Tropa, só deixa o like, deixa o like. Tô satisfeito, tropa, e se inscrever no canal. O que aconteceu aqui, tropa? Bugou o bagulho aqui. Oxi! Ah, tropa, eu não vi esse cara mesmo. Tropa, eu não vi esse cara mesmo. Tropa, o que aconteceu, velho? O Luca, eu não vi esse cara, mano. Aia.
Ó, meteu um rochadão, hein, rapaziada. Mais uma vitória. Liga das Estrelas, meu parceiro. Que Liga das Estrelas, que ninguém mexe, que ninguém vem. Parça, vou comprar. E só um. Vamos ver que vai dar bom. Parça, quem tem um gelo pra dropar pra mim, fazendo aquele grande favor, tropa? Tem gelo pra dropar aí, rapaziada? Rapaziada? Rapaziada, não quer falar comigo, não, velho. Sei lá como que eu derrubei dois, você viu? Aquele cara lá que eu de XM8, hein? De M60 tomou 3K, rapaziada. Você viu? Se não viu, você vai ver. Se você ver, tem dois parados mesmo, trapa. Trapa, a live tá. Sei lá que tá com a live, velho. Tropa, tem dois caras aqui comigo aqui, hein? Subiu aqui, tropa. Vem, tropa. Mosquei, tropa. Puxa, desgrama. Cada um fica de um lado, mano. Ah, não. Eu não acredito que esse cara vai ser derrubado. Meu Deus do céu. Atrás de você, doido. Olha isso. Ah, tropa, que isso, velho? Ah, não, tropa. Eu não acredito nisso. Tem que jogar de AW, parça, é o único jeito. Esquece.